vamos ao Serra Dourada, Goiás e Corinthians. Boa chance do Corinthians com bom chute do Renato Augusto de fora da área, assustando o goleiro Renan. Elias recebeu na meia-lua, deixou Renato Augusto de cara para o gol. Renan fez uma boa defesa, crescendo para cima do Renato Augusto. Cobrança de falta ensaiada. Jadson rolou ali para o Elias, que perdeu mais uma chance. Outra vez Renan. No fim do primeiro tempo, torcedor corintiano Paulo Rogério Silva, Lindoso, invadiu o campo, ficou com a camisa do Cássio. Depois ele tentou retornar lá para a arquibancada. Por que que a gente fala tentou? Porque ele foi abordado por policiais e de lá levado para a delegacia. No segundo tempo, Lineker firmou a jogada pela esquerda, chutou forte e o Cássio defendeu para o time do Corinthians. No contra-ataque, o Jadson tocou para o Wagner Love, que se movimentou por trás do zagueiro, tirou a marcação, mas na hora de finalizar mandou por cima do gol. Ainda tivemos mais uma chance do Corinthians com o Romero, que entrou ali pela esquerda, puxou o contra-ataque corintiano. Finalizou com perigo, mas ficou mesmo aqui com o Belete. O jogo foi bom, né, Belete? Foi um jogo bem agradável aqui em Goiânia, bem disputado. Bastante, a dimensão do campo é muito grande. Há muitos espaços, as equipes aproveitaram bem isso, mais o Corinthians criando muitas ocasiões. 0-0 foi ruim, mas o jogo foi muito bom. O Corinthians não conseguiu chegar ao G4, que era o objetivo, mas o Goiás saiu da zona do rebaixamento, trocou de lugar com o Santos. Os dois vão se enfrentar com transmissão do Sport TV quarta-feira aqui em Goiânia. Goiás e Santos, o Corinthians recebe o Atlético Paranaense quinta-feira em São Paulo. Alano!